Hoje o Clovinho e eu vamos explicar como você usar o violão para afinar a sua voz. Você tem aquela voz de taquara rachada? De repente você está cantando e daquela desafinada que parece guri adolescente que está mudando de voz? Isso já aconteceu com você, comigo várias vezes, e eu vou te demonstrar como que eu resolvi o problema. Eu não sou um grande cantor, não sou um professor de canto, mas pelo menos o básico que eu aprendi, eu vou passar nesta primeira microaula de afinação vocal. Clovinho, vamos revelar um segredo para essa galera toda? O Clovinho está dizendo que sim, ó, tá vendo? Então vem com a gente e presta atenção nos detalhes. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Ei, Sil, siga-me nas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube. Olha aqui, chega aqui na minha mão esquerda, eu estou aqui com a nota Dó, aqui a nota Ré e aqui a nota Mi, certo? Você pode fazer Dó, Ré, Mi, Ré, Dó, ou você pode usar esta configuração aqui, ó. Eu tenho aqui ó, Dó, aqui Ré e aqui Mi, você pode fazer Dó, Ré, Mi, Ré, Dó. Tá certo? Então, canta comigo então, Clovinho. Vamos cantar junto, Clovinho? Ivone, vamos cantar junto? Vamos. Então você vai dizer o quê? Dó, Ré, Mi, Ré, Dó. Tá, vai, comigo, vai. Dó, Ré, Mi, Ré, Dó. Agora, em vez de falar Dó, Ré, Mi, Ré, Dó, você vai fazer apenas a letra U. Tá? Por quê? Eu quero forçar um pouquinho o teu diafragma, mas eu não vou forçar muito, porque não é uma aula de canto, não é um curso de canto. São mais dicas que eu usei para resolver o problema da minha afinação básica, tá certo? Então faz comigo, Ivone. Nesse ponto, eu vou voltar a escala agora. Por quê? Porque a minha extensão vocal é curta. E você tem que ter cuidado para não forçar a sua voz. Tá? Mas o que, que eu estou fazendo aqui? Ó? É sempre essa reta. E estou andando de uma em uma casa, de meio e meio tom. Tá certo? Se você aguentar, você vem até as regiões mais agudas aqui. Ó. Vai muito da tua capacidade. Eu vou parar aqui. Porque minha voz está fraca, eu peguei virose, né? Vocês estão sabendo, contendo nos outros vídeos. E eu quero fazer aquilo que estou à vontade com a minha voz para fazer. Combinado? Então vamos voltar de meio e meio tom, mantendo o mesmo desenho. Vamos lá, comigo então, vai. Meio tom. Pegou a ideia? Tá fácil ou tá difícil? Tá fácil. Tá fácil. Então só repetindo. Você faz a reta. Aumenta meio tom. Aumenta meio tom. Quem pratica isso aqui vai ter muita facilidade para tirar as músicas de ouvido. Tá certo? É uma dica não só para canto, como para você que deseja tirar as músicas de ouvido. Eu quero saber o seguinte. Você está afim que eu coloque mais duas ou três aulas explicando como que regula, como que acerta a afinação vocal? Se você tiver interesse em que eu faça outras aulas, deixa na descrição, tá certo? Porque você vai ver que afinar não é tão complicado assim. E aliás, todo músico tem a obrigação de pelo menos cantar afinado, tá certo? Ele não precisa ser um grande cantor, mas pelo menos cantar afinado, eles têm que estar ali dando conta do recado, tá bom? O que, que eu vou te pedir?
nós estamos quase chegando aos 85 mil inscritos. E quando chegar aos 85 mil, eu vou sortear dois CD-ROMs, dois estilos de videoaula, de minha autoria mesmo. São aulas práticas, direto ao ponto, sem teoria, sem enrolação, para você ter resultados na hora. Então dá essa força para o canal, se inscreve, passa para o teu amigo que tem dificuldade de cantar, de tocar violão. E eu vou te pedir para compartilhar esse vídeo, porque assim eu terei motivação e ânimo para fazer outros conteúdos e continuar postando diariamente com qualidade. Então deixa o teu like, deixa o teu curtir e compartilha. Tamo junto, Prof. Clóvis, até a aula de amanhã.